Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amores. Olha eu aqui, Rose Luca. Rose Luca, do canal Rose Luca. Estou aqui para fazer uma receitinha para vocês, tá bom? Mas antes de qualquer coisa, gente, se inscrevam, dá o joinha, tá bom? Comenta e ativa o sininho aí para vocês receberem todas as notificações deste meu canalzinho aqui, que é um pouquinho de tudo para vocês, tá bom? Vai lá, vocês vão ver as coisas que eu tenho no meu canal. Se vocês gostarem, podem ficar, vão ser bem-vindos, tá bom? Aqui para se inscrever não cobra nada, vocês podem me ajudar, tá bom, meus amores? Bom, sem mais delongas, hoje o que nós vamos fazer? Vamos fazer uma pamonha de o quê? De quê? De travessa! Pamonha de travessa, gente! Nós sabemos que a pamonha mesmo, a pamonha antiga da roça dos nossos avós, nossos pais. Gente, desculpa. Ela é muito complicada por causa da palha, entendeu? Nós temos que fazer na palha. Então a gente desenvolve receitas mais fáceis para as pessoas. Gente, aqui vai tudo do liquidificador, tá bom? Agora, sem mais delongas, vocês não vão mais viver, vão ver somente o que eu vou fazer. Vamos pegar aqui o nosso liquidificador, esta belezura aqui, e o que nós vamos precisar, ó. Ó, que você vai precisar para sua pamonha. Aqui eu tenho quatro espigas de milho, espigas mesmo, gente, tá? Elas estão cortadinhas. Vamos precisar de uma xícara de açúcar, uma xícara de leite, uma colher de fermento para bolo, três ovos, ok? Uma colher e mais um pouquinho, se você quiser, de óleo. E vamos precisar de queijo mussarela. Ó, queijo mussarela. Ah, Rose, queijo mussarela? É, queijo mussarela. Tá bom, gente? Vou deixar meu queijo aqui, na bancada aqui. E vamos começar já a bater, a colocar o nosso milho. Tá bom? Vamos colocar o nosso milho aqui. Gente, isso é muito bom para você fazer para sua visita, tá bom? É maravilhoso. Vamos colocar o leite, tá bom? Vamos colocar os ovos, ó, um ovo, dois ovos. Três ovos. Eita, bênção de Deus. Gente, essa o açúcar, tá? E também o nosso óleo. Oi, caiu aqui, não tem importância. Uma, vou colocar duas, tá, gente? De óleo. E nós vamos bater isso daqui tudinho, tá? Daí a gente volta com essa belezura aqui, tá bom? Pra vocês. Gente, é tudo assim. E o nosso fermento, tá? Que você já pode já colocar aqui, ó. É essa medidinha aqui é uma colher, tá bom, meus queridos? E vamos bater. Gente, como eu não tenho musiquinha, né? Que nem nas televisões, a gente vai bater isso aqui e a gente já volta. Pessoal, batemos tudinho, tudo rapidinho, viu? Muito rapidinho essa pamonha. Ó, ela está líquida, ela fica totalmente líquida. Gente, o que nós vamos fazer agora? Eu untei a minha travessa só com óleo, tá? Travessa refratária e nós vamos despejar esta beleza aqui, ó.
12, mas leva com tudo, com bagaço, com tudo, gente, com bagaço, com tudo. Eu acho que aqui ficou um pedacinho, meus amores, ó, que sem bater, tá bom? Vamos tirar isso aqui, mas ó, ó, ela está maravilhosa. Feito isso, o que nós vamos fazer? Vamos pegar a nossa mussarela e vamos colocar, ó, tá vendo? Vamos colocar toda a nossa mussarela. Meu fogo já está pré-aquecido, 175 graus, tá bom, meus amores? E aí você vai levar por 30 minutos ou até que você veja que esta belezura aqui esteja assada, tá? Outra coisa, gente, não vai crescer muito, por quê? Porque é uma pamonha, não é um bolo, tá bom, gente? É uma pamonha. A pamonha, você não recheia a pamonha? Então, nós estamos recheando ela aqui, ó, com o nosso queijo maravilhoso. Gente, e o queijo mussarela é o melhor, tá? Para essa receita aqui. Isso fica maravilhoso, delicioso. Gente do céu, eu acho que eu até vou colocando, tô colocando queijo demais. Marido que vai reclamar um pouco, que ele não... Muito queijo nas coisas, ele não gosta. Mas, gente, isso daqui fica muito bom. Ai, eu vou colocar tudinho. Eu sou a doida do queijo, né? Gente, é muito bom, muito, muito. Façam e vocês vão ver o resultado disto daqui depois que estiver pronto. Ok, meus amores? Ó, receita fácil, prática. Gente, festa junina já vai começar e a gente vai fazer mais receitinha para vocês de festa junina, tá bom? Ó, vamos dar uma limpadinha aqui. Ó, que eu vou fazer agora? Vou levar no meu forno por 30 minutos e depois a gente volta com isso aqui mostrando para vocês como que ficou. Pessoal, olha aqui, ó. Já ficou pronto. Olha esta belezura aqui, ó. Vejam. Gente, resolvi ficar sentada aqui mesmo, gente. Que eu não fui lá pra sala do meio, não. E vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, vocês podem fazer assim, ó. Gente, parece um bom bocado, ó. Tanto você pode cortar, tá? Ou você pode pegar com a colher. Olha isto daqui. Meus amores. Olha isto. Ó. Olha isso daqui, ó. Vocês estão vendo? Ó. Ó isso daqui, ó. O queijinho. Vou falar pra vocês. Gente, muito bom, muito gostoso. Eu deixei até dar uma tostadinha no fundo, gente. Mas isso é o de menos, tá bom? Porque, ó, ó como que ele saiu, ó. Gente, olha isto. Pamonha, aqui tá o queijinho, ó. Ó, tá vendo esse branco aqui, ó? Queijinho. Pamonha de travessa para vocês. Muito bom, muito gostoso. Eu gostei, gente. Então espero que com essa receita, mais uma receitinha para vocês, tá bom? Ela é doce, mas você pode fazer ela salgada. Você pode, por exemplo, pegar linguiça, né? Tirar ela, desfiar a linguiça toscana. Gente, colocar a linguiça com o queijo. No lugar do açúcar, vocês colocam sal. Fica muito bom também. Tá bom, meus amores? Ó.
Ah, não ficou salgado. Por quê? Por causa do queijo. Tá bom, ó. Ó o queijo aqui, ó. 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 Isso aqui, ó. Tudo queijo. Pessoal, tempo de festa junina, a gente vai fazer algumas receitinhas, tá bom, pra vocês? E espero que vocês façam e que vocês gostem. Podem fazer também sem o queijo, se vocês não gostarem. Tá bom, meus amores, ó? Beijo no coração de cada um. E até a próxima receitinha. E que não falte comida na mesa de ninguém. Gente, não se esqueçam, hein? Assiste o vídeo todinho e faz aí a inscrição, comenta, tá? E vamos que vamos, né? Ó, beijo pra vocês.